que é um pronto-socorro e o que é, por exemplo, hospital, onde a pessoa vai mais depois de ser encaminhada. E a Unesp, que hoje ela está passando a maior parte para a prefeitura, né? Porque lá agora é, o pronto-socorro de Botucatu, assim, aqui da cidade, ele está atendendo a maior parte, né? Quando chega na Unesp, manda vir para o pronto-socorro. Mas é porque muita da população que não entende o que é a estratégia da família e o que é um pronto-socorro. A estratégia da família é onde a família fica acompanhada pelo posto de saúde, né? Sabem tudo sobre aquela família. Então não dá para chegar lá e ser atendida, é isso que é a maior reclamação na cidade. Eu quero chegar no posto, eu quero ser atendida agora. Mas foi uma emergência, eu vou para o pronto-socorro, entende? Aí sim, o pronto-socorro encaminha, se for uma coisa que tem que dar continuidade, aí fica um paciente da estratégia da família com acompanhamento. Eu acho que isso aí barra muito essas reclamações muito fortes por conta disso. Temos que aprender o que é a saúde da família, a estratégia, e saber o que é pronto-socorro, né? A hora que aprender essa diferença, as pessoas elas vão mais acostumando aonde ir naquele momento, entendeu? Às vezes uma pessoa, ela chega no pronto, eu visito muito o posto de saúde. Então é assim, às vezes a pessoa não vai no dia que está marcado, no outro dia cedo ela quer chegar e ser consultada. Então a hora que a gente aprender que não é por aí, que temos também que ter a nossa parte, as coisas entram. É claro que falta muita coisa. O que falta para Botucatu é o AME, né? Ambulatório, médico de especialidade. Por quê? Você vai no posto de saúde, na estratégia da saúde, e recebe lá o encaminhamento para ir fazer um exame. Chega na Unesp, está lotado, o Brasil inteiro está lá. Então, a hora que nós tivermos o AME, que já está sendo providenciado, graças a Deus, faz muito tempo que era para ter, você sai do posto de saúde e vai aqui, e só Botucatu ou talvez a regional, ou seja, a regional, às vezes vai ser regional. Me parece que é regional. Mas a hora que esse AME estiver instalado, você não precisa ir para a Unesp, você vem aqui na própria cidade, sai do posto e vai para o AME, ambulatório médico de especialidade. Aí sim, eu acredito que Botucatu vai ser, não 100% que nada é, mas pelo menos 90% das reclamações, das necessidades que precisa, vão ser contempladas.